ficas uma mulher construtora, mas hoje tenho um borguinha que não é nenhum pendura. Olha, hoje vou te manhar, esteja ela mole ou dura. O dia
tudo. Mas eu resolvo um problema que eu em pouco ligo tudo. Olha, se eu levantar na esquerda, vais ver Braga por menudo. Não te chamo cabeçudo, não te chamo cabeçudo, mas tu não andes aos gritos. Mas tu não andes aos gritos. De quando eu falo nas mandas, os velhos ficam aflitos. Enquanto dou de mamar a eles, ai, tu vais papar mosquitos. De certeza são os
Thank you.